Olá, meus amores, que bom estar aqui com vocês, né? De novo, nesse ano de 2022, começando tudo novamente. Bom, então deixa eu fazer, né? Já que a gente está começando tudo, deixa eu fazer minha audiodescrição. E eu, como vocês sabem, eu sou a professora Rosivânia. Eu sou uma mulher negra, de cabelos negros, na altura do ombro, uso um jaleco branco. Estou trajando uma blusinha verde, uso óculos. Atrás de mim, né, tem a logomarca, né, da Prefeitura Municipal de Feira de Santana, da Secretaria de Educação do município, aquela frase, né, Caminhos da Educação. Então é com muito prazer, gente, que eu estou aqui, né, hoje, mais uma vez. Vocês sabem que eu sou professora de Geografia. Essa é a nossa primeira aula, com uma novidade, né? As aulas agora, elas são do sexto ao nono ano, não é mais aquela aula específica, né, para cada série. Então, tem algumas novidadezinhas, algumas surpresazinhas para esse ano que vocês, né, vão reparando aí ao longo do tempo. Então, bem-vindos, né, à nossa aula de geografia. Que vocês se sintam bastante à vontade, né? Vamos iniciar com certeza, com muita positividade esse ano de 2022. Que você possa também, assim como foi no ano passado, né, alcançar êxito, passar para a série seguinte, cheio de propriedade, sabendo tudo, porque eu sei que você é capaz disso, né? Então vamos lá para a gente começar a nossa aula hoje. Sejam bem-vindos e de coração aberto a ProRecebe, né, todos vocês aqui. Vamos lá. Bom, a gente não poderia, né, começar sem trazer, né, uma mensagenzinha de boas-vindas, né, para vocês, né? Então eu trouxe essa mensagem, né, de Albert Einstein para a gente pensar um pouquinho sobre as possibilidades, né, que a gente tem com todas as coisas que, bora dizer assim, nos caem de mão beijada, ou que a gente tem que lutar muito, né, e acaba conseguindo na nossa vida. Bora ver o que é que diz a mensagem. Não existem sonhos impossíveis para aqueles que realmente acreditam que o poder realizador reside no interior de cada ser humano. Sempre que alguém descobre esse poder, algo antes considerado impossível se torna realidade. Então, gente, se você acreditar realmente que tudo que você precisa para realizar seus sonhos, para conquistar aí, né, tudo que você vem planejando, está dentro de você, né, especialmente está tudo guardado aí dentro de você, você realmente vai ter, né, vai poder fazer coisas maravilhosas, não vai ficar esperando o se ou a pessoa ou qualquer outro que vier. Então você vai entender que tudo que você precisa para realizar os sonhos que você vem tendo está realmente dentro de você. Então é só ir buscar isso lá e realizar. Você vai ver que todos eles vão se tornando realidade. Então sejam bem-vindos, um beijo para vocês, que esse ano, como eu, né, já falei, que seja repleto de realizações, que você goste, né, de estar ali na sua sala com seus colegas, com seus professores, que você goste da escola, que você consiga se apropriar desse espaço, porque essa motivação também vem de dentro. E esse sonho, né, que é você concluir essa série que você está fazendo, sabe também que está no seu interior. Então você já tem todos os elementos, os requisitos que você precisa para ter um ano realmente esplendoroso, né? E vigoroso, até como diz, né, Gil do Vigor. Beijão, bora começar, né? Bom, então, como eu falei, a gente está cheio, né, de novidades esse ano, e uma dessas novidades é a forma como nós vamos trabalhar as disciplinas, né? A primeira, antes a gente trabalhava conteúdos, né, específicos ali da disciplina para determinada série. E agora nós vamos trabalhar, né, um conteúdo que dá para ser usado, né, tanto no sexto, no sétimo, no oitavo e no nono ano. Então dá para você aproveitar de várias formas. E nós vamos usar esse ano um elementozinho muito libertador, que é a leitura, gente. A leitura, ela abre mundos, ela abre portas, ela faz você viajar para outros cantos, e vai ser muito gostoso a gente trabalhar, né, a leitura esse ano, né, ligada aí à geografia. Que você sabe, a geografia é essa ciência que estuda, né, o espaço geográfico, e todas as histórias que são contadas no li nos livros, elas ocorrem em um determinado lugar, com aquelas pessoas ali se relacionando, criando, né, várias outras opções e transformando também esse espaço. E à medida que vai se desenrolando, né, a história lá no livro, você vai percebendo que os espaços, eles também vão transformando,
né, vão, principalmente se tiver uma mudança de tempo, né, no, ali, né, naquela história que você está lendo, aí você percebe todo aquele espaço que já se adequa agora às novas necessidades, né, é a nova realidade que está sendo contada ali no livro. Então é interessante você ir lendo a história e também percebendo quanto aquele espaço ele foi se transformando ao longo do tempo ali que vai sendo contado naquela história ali. Então, a prosa deu um spoiler, mais ou menos, né, do que a gente vai fazer durante esses dias, né, que nós vamos estar aqui. Espero que vocês gostem, né, e eu convido vocês lá para deixar essas impressões lá no canal, né? Então, vamos lá. Aí, né, qual a ligação da geografia com a literatura? A primeira ligação é essa que eu falei para vocês. É a literatura, de modo geral, conta história de pessoas, às vezes até histórias de lugares, né? E esses lugares é a geografia, gente. O povo se relacionando com esses lugares também é a geografia. Então, à medida que você vai percebendo as sociedades, né? A forma como é a casa de uma família mais abastada, né, mais rica, a forma como é estruturada a casa, né, de uma família, né, mais, bora dizer assim, mais humilde, né, mais pobrezinha, os locais, né, que alguns filmes se passam em locais bastante desenvolvidos, muito industrializados, muito tecnológicos, né, principalmente esses filmes mais futuristas, os livros também, né, mais futuristas. Aí você vai percebendo que esses livros, os filmes, as imagens, que estão tudo ali, né, presente, nessa questão de leitura de mundo, que é muito particular da geografia, elas ocorrem em um determinado lugar. E esse determinado lugar pode ser desenvolvido, né, muito desenvolvido, todo tecnológico, todo, né, embora dizer assim, de primeira, né, como a gente diz, mas também pode ser aquele lugar, né, o livro descreve aquele lugar mais assim que tem um esgoto a céu aberto, que as ruas não são pavimentadas, que às vezes tem um banheiro só para todo mundo, a exemplo assim, né, de alguns livros, né, a exemplo do Cortiço mesmo, que começa a dar aquela ideia, né, de comunidades mais populares, onde tem várias casinhas pequenininhas e você ali, né, com aquele lidar todo dia com aquela população daquele mesmo espaço. A exemplo, né, de outros livros que quando você lê, você já percebe ali a dureza de se viver naquele lugar, pela falta de água, pela falta de vegetação, pelo calor, pela falta de oportunidade. Ainda vai ser muito gostoso a gente fazer esse passeio, né, nessa literatura, só que ao invés agora de somente perceber ali a história das personagens, né, a gente também vai começar a perceber o ambiente, sentir ali mesmo como se a gente estivesse vivendo naquele mesmo espaço. Então, esse é o convite, né, que a Pro, né, está fazendo para vocês aqui nesse momento. Então, para a gente fazer essas leituras, na geografia a gente faz ela usando diversos tipos de coisas, né? A gente pode fazer a leitura através de um desenho, né, onde normalmente na geografia, logo ali, né, naqueles primeiros dias, principalmente lá no sexto ano, a gente pede para que desenhe, às vezes, a sua casa, ou até mesmo o bairro onde você mora, ou alguns elementos que você considera, né, importante ali naquele lugar que você mora. Aquilo ali você está fazendo a leitura, né, da paisagem, você está fazendo a leitura de mundo ali daquele lugar, o cuidado que você tem, né, com os bichinhos, a forma como você lida com os vizinhos, com a terra, né, que pode ser de forma bastante mecanizada ou de forma bastante, embora dizer assim, mais familiar, né, um pouco com técnicas mais tradicionais. Isso tudo que está ali na história faz parte, né, da constituição ali do espaço geográfico daquele lugar, né, as relações das pessoas naquele lugar ali também, transformando e retransformando todo dia. Outra forma da gente fazer também leituras, né, na geografia é analisando as imagens que a gente percebe nos filmes, né, porque o filme ele é uma sequência, né, de imagens, sequência de fotos. E a gente faz essa interpretação ali, percebendo as relações que existem ali naquele espaço, e até mesmo essa transformação que vem ocorrendo ao longo, né, da trama da história. Outra forma também da gente fazer leituras na geografia é usando as letras de músicas, são muitas músicas. A Pro até botou um exemplozinho, né?
de música para a gente perceber como ela conta também a história do lugar. E aí tem muitas músicas que faz esse papel. Algumas até fala do cheirinho que sente, né, quando está ali naquele espaço. Outra fonte importante de leitura também na geografia são as cartas, né? Olha a carta de Pero Vaz de Caminha, que eu vou falar mais adiante. Ela é uma das cartas, embora dizer assim, mais importantes, né, para falar sobre a história, né, do próprio país da gente. As histórias em quadrinhos, que é uma forma bem divertida, né, de você estar fazendo leituras e você perceber, né, como é que vai evoluindo ali o espaço, né, que é, né, o espaço geográfico daquele lugar. A gente também, né, quando você faz desenhos de plantas, de croquis, faz a própria maquete, você está ali usando um outro tipo de leitura, que é aquela leitura iconográfica, né, cheia de ícones, por exemplo, o ícone que representa a escada, que representa os móveis, que representa as portas, que representam as portas, que representam as mais diversas coisas que você vai colocar na planta, ou no croquis, ou até mesmo, né, nos mapas. Então você vai perceber ali que a gente vai usando, né, uma série de elementos. Então a leitura aqui, ela já não é mais feita com palavras, ela já é usada, né, já é usada aí desenhos que representam, os espaços que estão aí. Bom, e a gente tem o mapa, que esse é amiguinho querido dos professores de geografia, que ele também é uma espécie de carta e que já fala sozinho por si mesmo, né? Então, você pode ler tranquilamente a carta que ele, ou o mapa, porque ele é cheio de símbolos que você vai lendo lá na legenda e vai entendendo o que é que é. O mais comum mesmo são as leituras através dos livros, né? Que além de ter alguns livros, além de terem, né, a descrição das paisagens, dos espaços de modo geral, eles também às vezes têm imagens, né, dessas paisagens, o que ajuda você a entender melhor o clima, a região ali, como é que a população vive, faz você, né, se transportar ali para aquela leitura que você vem fazendo. Então, principalmente os livros, né, mais voltados mesmo para a área de geografia, é bem comum mesmo você encontrar os diversos tipos de forma de relevos, né, de cidades. E tem as literaturas, né, de modo geral, e que traz já, né, ambientes enormes, por exemplo, né, de livros que conta a história do interior da Terra, ou que conta a história até da própria formação da Terra. Então a gente tem uma série de possibilidades para você fazer leituras, né, na geografia. E a principal leitura que a gente sempre fala da geografia é a leitura de mundo, aquela quando você olha o espaço, as pessoas, como é que elas se relacionam, que a gente percebe que de uma região para outra, até mesmo dentro do próprio país, tem uma forma diferente de se apropriar, até mesmo de cultura, de tudo ali, e que interfere na construção desses espaços. Então a Pro acabou dando um spoilerzinho, né, de como é que vão ser esses dias. Então nós vamos usar esses diversos tipos de leituras para a gente vir trabalhando essa, né, bora dizer assim, esse período letivo. O primeiro tipo de leitura, né, que embora dizer assim, que é a leitura característica principal da geografia, que é a leitura de mundo. O que é pro essa leitura de mundo? Do ponto de vista, né, da geografia, podemos dizer que ler o mundo é ler o espaço. Então, o que que você vai ler ali do espaço? Desde a forma como está organizada ali as casinhas, por que que né, de todo o espaço geográfico ali, o centro da cidade é naquele lugar, os bairros são daquele jeito, qual o tipo de desenvolvimento, o tipo de atividade econômica que tem, como é que as pessoas elas lidam com esse espaço ali, isso é ler o espaço. Então, na realidade, a construção social, que é essa vivência do homem nesse espaço, que vai alterando, que vai construindo, que vai reconstruindo. Deixa para continuar a leitura, né? Fazer a leitura do início, que ficou um pouco quebradinho. Do ponto de vista da geografia, podemos dizer que ler o mundo é ler o espaço, que é construção social e histórica da ação humana. Então, toda vez que um homem ele vai alterando esse espaço, que ele vai colocando novas tecnologias,
que ele vai derrubando um prédio para construir outro, que ele, né, desmata para fazer uma área de plantio, uma área de criação de animais, um grande empreendimento imobiliário. Ele aí dessa forma ele está se apropriando. Então, a leitura que a gente faz disso, como é que a gente entende isso? Como é que a gente percebe essas necessidades? Isso a gente chama de leitura de rumo. Então, com a instância da sociedade, o espaço é o objeto da geografia. Então, toda o que a geografia estuda? O espaço geográfico, que é esse espaço de vivência do homem, né? Então, o que que essa disciplina ela vai analisar? Ela analisa esse espaço, ela interpreta e explica como resultante da economia, da política e da cultura. Ou seja, o espaço ele não é uma coisa isolada. Ele é um conjunto, bora dizer assim, ele agrega um conjunto de situações ligadas à economia, à política, à cultura, toda coisa ligada à vida, né, das pessoas, para fazer essa leitura aí. Não é só eu chegar e explicar. Olha o exemplo mesmo que nós tivemos recentemente, né, dos deslizamentos de terras. Aí, uma pessoa que não faz a leitura de mundo daquele lugar, aí vai dizer assim: ah, culpa do povo que foi morar lá. Quem mandou morar não sabe que não sabe que tudo, né, pode vir abaixo num determinado momento. Isso eu só olhei o espaço lá e fiz essa análise. Mas se eu fizer a leitura de mundo, por que que eles foram morar lá? É porque eles estavam cheios de dinheiro e acharam que era uma aventura interessante morar num local que vai desabar, que vai deslizar? Não, gente, foi a situação econômica, né? Às vezes situação de desemprego, falta de oportunidade que só deu mesmo para ir morar ali, mesmo sabendo que tinha todas aquelas, né, todas aquelas situações. Então, as situações de vida vai jogando as pessoas às vezes para locais não apropriados para morar. E é a única opção que a pessoa tem. Não é porque ela foi para lá porque, digamos assim, ela foi teimosa, podia ter ido para outro lugar e foi, não. Ela ficou ali porque foi a única oportunidade que teve. E a própria situação do lugar, de pessoas, né, que não têm muito dinheiro, também as construções, elas já vão sendo um pouco mais, bora dizer assim, negligenciada a questão da segurança, embora segurança mesmo para você morar na área de encosta é a mínima. Então, as pessoas elas convivem com aquele perigo diário, elas sabem que estão convivendo com aquele perigo diário. Então, quando você faz essas outras análises e vai explicar por que foi, mesmo sabendo que tem toda aquela situação ali, e que você analisa a situação do país, a necessidade de, às vezes, morar perto do emprego por conta, né, da condução, né, que é são sistemas de transporte, faz com que não poder pagar aluguéis, né, bem mais caros, faz com que as pessoas peguem, às vezes, todas as suas economiazinhas e comprem, né, terrenos em locais como esse. Então, essas são as leituras de mundo que a gente vai começando a fazer. Até você perguntar quais são as pessoas que estão lá, né? A cor das pessoas, o grau de instrução das pessoas, o tipo de trabalho que elas desenvolvem, a renda delas, você vai ver que são tudo pessoas que já foram sendo privadas durante sua vida quase toda, né, de direitos básicos. Então, são várias análises que a gente pode ir fazendo dentro dessa leitura de mundo. Espero que tenha ficado, né, facinho para vocês. A gente, a partir de agora, né, vai envolver esses elementos aí, botando, né, alguns trechos de livros para você, né, criar aquela vontadezinha até de ler o restinho, né, da história. Outra leitura muito comum que a gente faz na geografia, né, como eu citei, são a leitura das paisagens, né? Aqui a Pró colocou um lugar bonito, já para provocar, porque nas outras aulas que a Pró já deu, ela colocou locais, né, bem com bastante dificuldades, embora entender assim. Porque toda vez que a gente fala das paisagens, é assim, ah, gente, pensa aí na paisagem. Então é comum a gente pensar num local bonito, né, bem arborizado, com um pôr do sol, uma área assim de água. Então bem característico aí como vocês estão observando. Mas as paisagens, vocês sabem que elas não são só isso. As paisagens também, bora dizer assim,
já que ela é tudo, né, do campo do visível, que a gente pode sentir, que a gente, né, pode viver ali, porque na realidade a paisagem, ela não é só o visível, você sente aí o calor do sol, você sente a brisa, né? Você sente até esse vaporzinho, né, de água, bora dizer assim, que a depender do dia, você sente a chuva, sente calor, sente tudo. Então, a paisagem, ela não é somente você contemplar, é você também usar os outros sentidos para você poder analisar. E existem, né, como vocês já sabem de outras aulas, dois tipos de paisagens. A gente tem as paisagens naturais, que são aquelas que foram pouco alteradas pelo homem, bora dizer assim, né? Essa imagem poderia se classificar, que foram poucas. A palavra específica dessa informação é o pouco, né? Você pode ver aí que a gente já tem, né, alguns elementos que foram introduzidos aí nesse espaço, que não é criação da natureza, né? Como essa área aqui, acho que é um deckzinho, um banco, não sei. E aí você está vendo que foi o homem que construiu isso, mas o ambiente ele ainda continua, né, bastante preservado, né, aí com os animaizinhos, né, você vai perceber todos os planos da paisagem, né. Então você percebe que essa paisagem ela tem tendência de ser né, uma paisagem mais considerada para o natural, porque ela foi pouco alterada. E as paisagens humanizadas, que também recebem o nome de paisagem geográfica, paisagem artificial, são aquelas que já foram muito alteradas pelo homem. Por exemplo, uma área de condomínio, uma área industrial, né, um centro da cidade, que você vai perceber concreto armado para tudo quanto é lado, né, que tem ali. Então, essas paisagens elas são consideradas como paisagens geográficas, aquelas paisagens que foram alteradas ao longo do tempo pelas necessidades humanas. Uma cidade, por exemplo, né, é toda composta de paisagens artificiais na sua grande maioria, né? Então, aí só para vocês irem lembrando desse aspecto que a gente tem aí. Então, é muito comum a gente fazer a leitura das paisagens assim, desse jeito. Outra forma também que a gente, né, utiliza muito para ler as paisagens, né, para fazer, embora dizer assim, inferências, são as histórias em quadrinhos, as tirinhas, né? Aqui mesmo tem uma tirinha de Mafalda, que ela diz assim: "Olá". Aí ele diz assim: "Olá". Ela: "Shh, fale baixo. Estou com um doente em casa". "Seu pai está doente?" "Não". "Sua mãe, então?" "Também não". Aí quando ele olha, olha quem está doente, gente, o planeta. E ela está cuidando com todo carinho ali, né? É ali toda deitadinha. Então percebam que aqui, além de ter a parte, né, da leitura, né, o texto, a gente também entende pelos desenhos, pelos sinaizinhos que ela vem fazendo, que é para fazer, olha, já botou aqui o dedinho na boca, ó. Aqui se a gente, aqui é a parte da história. Mas se a gente analisar e eu perguntar assim, qual o espaço que está ocorrendo isso? Você tem a ideia de que é o espaço da casa de Mafalda, né? Tanto por quê? Porque ele está perguntando pelo pai, está perguntando pela mãe, e aqui é como se fosse o quartinho dela, onde o mundo está deitado. E aqui ainda tem uma outra coisa, ela faz uma alusão de que o planeta está sofrendo. Sofrendo como ele está doente, está com febre, tá... Não, ela está falando, está chamando a atenção de todos os problemas ambientais que o homem vem causando no planeta. Perceberam a leitura, né, que a gente foi fazendo aqui, a leitura de mundo que a gente foi fazendo nisso? Só olhando as imagens, né, a sequência de imagens aqui, a gente já fez uma leitura de mundo e essa é muito característica da geografia. Quando você chega num lugar, você diz logo: "Nossa, que lugar atrasado". Quando você fala isso, você já está dizendo: não tem pavimentação, não tem shopping, não tem indústria, não tem um comércio atuante. Você já fez toda essa leitura ali, só com essa frase: "Nossa, que lugar atrasado". Aí, se você diz assim: "Eita, que maravilha, né, esse mar", você já tem a ideia que você está falando de uma cidade, né, litorânea, né, que está falando de área de praia, e aí na sua mente já vem todos aqueles elementos que compõem uma área de praia. Então, essas inferências, essas leituras aí, a geografia ela vem fazendo, e você também olhando só os desenhos, você também, né, a sequência, né, de imagens, você já vai fazendo essa leitura aí até
sem precisar, às vezes, né, fazer a leitura do próprio texto, né? Bom, outra forma, né, que a gente usa muito para ler as paisagens, ler os espaços, é utilizando o mapa, como eu digo sempre, nosso queridinho, não existe professor de geografia sem ter, né, o nosso mapinha. E aqui ele é, como é que eu sei, né? Como é que eu começo a fazer a leitura utilizando os mapas? Eu vou olhar o título do mapa, aí eu já sei que aqui eu estou falando de qual, né, de qual espaço que eu estou falando, que no caso aqui é o Brasil, né? E o que que eu estou falando sobre o Brasil com essas cores amarelas aí, laranjas, amarelinho claro, marrom até mesmo, né? Essa cor aqui, um marrom bem escuro mesmo. Eu estou falando sobre a densidade demográfica, ou seja, a concentração das pessoas no espaço. Então, aí, como é que eu vou saber se é bem concentrado ou se é vazio demográfico, bora dizer assim? Eu vou olhar a legenda, que é o outro elemento que vai me ajudar a fazer a leitura do mapa. Aí, quando eu olho na legenda, eu percebo que as áreas mais clarinhas, ela é, bora dizer assim, é menos do que um. Então, é bem pouquinho mesmo a quantidade de gente que está lá por habitantes por quilômetro quadrado. É bem pequenininho. Mas quando eu chego aqui, ó, ultrapassa os 12 mil habitantes por quilômetro quadrado. Então, eu já sei que os pontinhos mais escuros nesse mapa, eles têm uma grande densidade demográfica, ou seja, uma grande concentração de pessoas. Olha como a gente está fazendo, né, essas leituras, somente utilizando os elementos aí do mapa. Por isso que a gente disse que o mapa, ele é uma carta, né, que você tem ali uma série de símbolos, uma série de informações que você basta, né, observar alguns elementos, como o título, como a legenda, a fonte, a escala do mapa, aqui você vai saber quantas vezes aquele espação todo ali do país, do estado, da cidade, do município que foi reduzido para botar no papel. Ou então, onde é que eu acho essa informação? Aqui na legenda. Então, percebam que, segundo analisando aqui essa legenda, eu vou perceber que a maior quantidade de habitantes do território brasileiro está onde? No litoral. E eu tenho áreas de grandes vazios demográficos. Aí você já vai, né, utilizar outros mapas ou alguns textos para você continuar fazendo a leitura disso. Então, o que que explica para a Rose, né? Eu tenho uma quantidade maior de pessoas aqui no litoral e uma quantidade menor aqui, principalmente nessa região norte. Aí a gente recorre a outros elementos que eu sei que você também já sabe, ou até mesmo outros mapas ou textos, que a gente vai saber que aqui é uma área de floresta, né? E que, por conseguinte, não vai ter tantas pessoas assim. E aqui eu sei que são áreas mais residenciais, mais industriais. O próprio processo histórico, né, de colonização do território brasileiro, olha a história, né, que não consegue, né, quer dizer, que a gente não consegue separar a história, né, da geografia. E aí o que acontece? Ah, o próprio processo histórico, né, da divisão aqui das capitanias hereditárias, que favoreceu primeiro a ocupação dessa área, também a proximidade do litoral. Então, eu vou fazendo uma série de leituras aí que vai me ajudando a explicar por que que as pessoas vêm mais para esse lugar. Então, se são as cidades maiores, estão no litoral, foram as primeiras que foram formadas, automaticamente tem um grau de desenvolvimento maior e as pessoas são mais atraídas para irem para lá, né, em busca de melhores condições de vida. Então, essas leituras que a gente faz através dos mapas, para quem diz que não gosta de mapa, mapa é o elemento, bora dizer assim, mais facinho de você aprender as coisas, porque todas as informações já estão lá. Basta que eu saiba de que lugar eu estou falando, que ano também, né? Porque isso aqui é 2000, já são 22 anos, né, de diferença, mas não mudou muita coisa. O povo continua ocupando realmente essa região. O problema é que eles vieram um pouquinho mais para cá, né? Aqui foi só mesmo para você perceber como é que eu faço essa leitura do mapa. E aí, assim que eu já sei onde é, o período que foi, o fenômeno que eu estou estudando, eu só preciso observar como é que ele está distribuído aí nesse espaço. E quem vai me explicar isso é a legenda, certo? Ficou craquezinho, né, nessa leitura aí. Outra forma também que a gente tem, né, de ler esses espaços, né, de fazer essa leitura junto com esses espaços, são as letras das músicas. Olha como elas também vêm contando, né, a história do espaço. Essa é a música Sobradinho, né, de Sá e Guarabira. Diz assim: o homem chega e já desfaz a natureza. Olha a transformação do espaço, né? Tira a gente e põe represa, ou seja,
Eu desapropriei as pessoas ali, tirei elas da sua história. Olha o que que já vai interferindo, impactando também, né, na vida das pessoas. Tira a gente e põe represa, diz que tudo vai mudar. Até porque, né, você vai percebendo que se você não sair de lá, uma hora a água, né, que foi represada vai acabar chegando na sua casa. Aí tira a gente, põe represa, ou seja, tira as pessoas para fazer a represa. Diz que tudo vai mudar. O São Francisco, lá para cima da Bahia, já está dizendo qual é o trecho, né, que está acontecendo isso, né, mais ao norte da Bahia. Diz que dia menos dia vai subir bem devagar. Ou seja, se eu represo, essa água, ela vai aumentando de nível. E passo a passo, vai cumprindo a profecia do Beato que dizia que o sertão ia alagar. Ou seja, olha essa área de sertão aqui que a Pro colocou até para você, né? Tem uma visão de como é que é isso. É o solo, né, extremamente, bora dizer assim, né, seco, a vegetação de caatinga, é bem, bora dizer assim, né, castigada por longos períodos de estiagem. E agora eu estou dizendo que tem uma profecia de um beato, né? E já estou trazendo questões culturais aí também para isso, que aí já mexe com a religião e tudo, né? Mexe com as crendices populares e tudo, e que dizia que o sertão ia alagar. O sertão vai virar mar, dá no coração, ou seja, a pessoa está sofrendo ali com isso, né? O medo que algum dia o mar também vire sertão, ou seja, a gente está mexendo tanto com a natureza que pode ser que aquela infinidade de água lá, né, que tem nos mares, ela possa vir também, né, a virar sertão, alguns lugares possam vir a virar sertão. Então, essa música, ela explica direitinho essas alterações aí no espaço, falando essa leitura de mundo com as pessoas que vivem, a religião que elas têm, né, a crença e tudo. Outro elemento importante também, que faz a leitura das paisagens, a carta de Pero Vaz de Caminha, que ele descreve todo o litoral brasileiro ali, né, dia após dia ele vai fazendo as cartas e enviando para o rei de Portugal, com um português, bora dizer assim, bem mais rebuscado, que a gente nem utiliza mais, pelo menos aqui no Brasil, né? Tanto esse português assim. Então, ela, né? Aqui tem uma foto dela e ela tem, né, várias passagens que ela vai falando, né, sobre as pessoas que, né, e como é que eles estavam vestidos, que no caso não estavam, como é que era o litoral, as belezas naturais que tinha. Aqui a gente tem aqui uma série de livros e filmes, ou livros que viraram filmes ou somente filmes. São vários, mas eu coloquei aqui alguns, né, para já fazer você ficar instigado assim, querer fazer algumas leituras. A Pro também vai tirar, né, algumas cenas dela, escrever, né, as falas, tudo direitinho, para a gente analisar. Tem o Menino de Pijama Listrado, né, que fala da amizade desses dois meninos, fala do período, né, da Segunda Guerra Mundial. Central do Brasil, que mostra, né, toda essa dificuldade do povo que sai, né, dos seus estados de origem para vir, né, para essa grande capital. Muitos deles nem sabem nem ler nem escrever, e conta a história, né, desse menino aí também, que a Pro também não quer falar muita coisa para não tirar você de querer ler o livro, né? Fala, né, de Charles Chaplin, que fala desse período da Revolução Industrial, desse trabalho, né, repetitivo o tempo todo, falando de ambientes até, bora dizer assim, relacionados com o espaço da cadeia e tudo. Cenas Urbanas, que é um livro que traz assim, né, 10 situações que ocorrem nos centros, né, nos grandes centros da cidade. É um livro que já tem um certo tempinho, mas que é muito atual ainda perante essa situação de violência até que a gente está vivendo agora. O filme, né, O Auto da Compadecida, que acho que talvez de todos aí seja mais conhecido, né, de vocês, com justamente aquela história lá no meio do sertão, que conta a história, né, de pobreza também, de dificuldade, né, deles dois, e às vezes até vendo pessoas mais abastadas, que até onde o cachorro, bora dizer assim, né, tem uma situação melhor do que eles. E o filme O Inferno de Dante, apesar do nome, né, a palavra inferno assim chocar, mas na realidade ele fala da grande montanha que entra em erupção e acaba, né, com a cidade, e eles têm que reconstruir cada vez que esse vulcão, né, ele entra em erupção. E aí ele vai explicando todas as características que uma montanha ela vai dando, né, ao longo do tempo para dizer, olha, eu vou entrar em erupção, né? Então,
bastante legal, teriam outros lá. Então, na nossa, né, revisão, o que eu quero dizer para vocês é que nós vamos, durante esse momento, fazer várias leituras de mundo, como vocês perceberam, utilizando as paisagens, os elementos ali que compõem, esses textos que nós vamos trabalhar, e também vamos estar chamando atenção para essas relações, ou seja, vamos fazer a leitura de mundo desses textos que nós vamos estar trabalhando agora. Espero que você curta bastante ler. Se não começou isso ainda, comecem, porque dizem que ler é viciante. Quando você começa, né, você não quer parar mais. Não comece, se você não leu nada ainda até hoje assim, não comece com livros, né, muito, bora dizer assim, grandes, vá dosando isso aí, vai aumentando ao longo do tempo. Então, gente, vou ficando por aqui. Um beijo, né, no coração de vocês e até a nossa próxima aula. Vão separando os livrinhos aí, viu?